Ecco, e partiamo da dove siamo rimasti. Settimana scorsa, venerdì, la nostra misteriosa ragazza senza nome, che non ama Nastagio e che Nastagio ama alla follia, è stata invitata da Nastagio a questo banchetto. Siamo in mezzo al bosco, è un banchetto all'aria aperta. Gli ospiti stanno intorno al tavolo, sono molti, e uno strano rumore si avvicina, più che strano, inquietante. È qualcuno che grida, una ragazza che grida. Sì, è una ragazza che grida, che si avvicina, e la nostra ragazza senza nome è al centro del banchetto e può vedere proprio in primo piano. Lei è al centro di questa scena e la vede, questa ragazza che si avvicina, che grida disperata, chiede aiuto, e la ragazza è nuda, e dietro la ragazza ci sono dei cani che corrono, e o scascioro slaten, e atrás do scascioro sten, di un cavallo, un cavaliero armato, e a menina grita, e tutto il mondo comincia a gritare, e alguien tenta parar o cavaliero, ma non consegue, e Nastagio là ao lado da mesa è l'unico cheto, perché ele sabe o che sta acontecendo. Ele già viveu essa cena na sexta passada, come nós que sabemos essa história. A mesma coisa aconteceu com Nastagio, que organizou esse banquete justamente porque ele sabia que ia acontecer isso. Sim, ele queria aterrorizar não só os convidados, mas principalmente a amada dele. Amada dele, mas ele não é o amado dela, né? Sabemos, esse é o ponto de partida. E o cavalheiro desce do cavalo, a menina tá no chão, toda arranhada, os cachorros estão mordendo as pernas dela, uma cena alucinante. E o cavalheiro enfia a espada no corpo da menina, puxa o coração e as vísceras e chá, dá para comer aos cachorros. Gente que grita, que desmaia, os homens tentam parar o cavalheiro, que explica que ele era apaixonado daquela menina, agora exangue no chão, mas ela não amava ele, um jogo de espelhos. E por isso ele se suicidou, cavalheiro, e coincidência foi que logo depois a menina também faleceu, e eles do inferno, né, revivem lá naquele bosque essa cena alucinante. E eles vivem ciclicamente essa cena, ela correndo, ele atrás dela. E nas sextas-feiras aparece naquele bosque lá. Entre as pessoas convidadas, e que mais assustada ficou com o que viu, figurou a impiedosa moça amada por Nastagio. Esta viu e ouviu tudo o que se relacionava com aquele episódio de condenados ao inferno. Percebeu que aquele exemplo se aplicava mais a ela própria do que a qualquer outra pessoa ali presente. Foi tamanho o medo que isso lhe causou que ela, no intuito de evitar que tal coisa lhe acontecesse, logo tomou sua decisão. Esperou pelo momento oportuno, que naquela mesma noite lhe foi proporcionado, transformou o ódio em amor e mandou em segredo uma camareira falar com Nastagio. No domingo seguinte, Nastagio casou-se com ela, em bela festa nupcial, e depois longo tempo viveu com a moça em plena felicidade. De resto, o medo que a moça teve durante aquele jantar não foi causa apenas desse bem. Todas as mulheres de Ravenna ficaram apavoradas, a tal ponto que, dali por diante, sempre se mostraram muito mais atenciosas para com os prazeres dos homens do que o haviam sido anteriormente.
ciao a tutti, eccoci qua. Ho, come promesso, ho finito la storia, la novella. Io acabei a novella. Io spero che sia già essa è a primeira de algumas que vamos a contar hoje. Mas não vou ser sozinho, não vou ser sozinho hoje. Teremos ao vivo. Finalmente, Gabriele Frigerio ritorna qui con noi, a queridissima, fantastica Cecilia Casini. Molto obrigado por estarem aqui. Eles vão me ajudar nessa viagem dentro do Decameron. Eu estou muito feliz que Cecilia aceitou o convite de voltar para continuar a nos ajudar nesse percurso, explorar esses sentieros, esses caminhos abertos dentro do Decameron. Estou muito feliz que a Gabriela está com a gente, porque Gabriela é graças a Gabriela que o Blo existe. Então, isso é uma coisa que eu estou feliz de falar para todo mundo. E Gabriela me ajuda sempre tecnicamente e conceitualmente, sempre me ajuda. E durante a semana a gente fala, não? Do que aconteceu, como aconteceu, do que se falou, não é, Gabri? E aí, essa semana, o Gabriela me contou umas coisas que eu não sabia do Decameron, tão interessante que eu falei, Gabri, não, você tem que falar para todo mundo isso. Aí eu consegui convencer a Gabriela aqui, tá aqui com a gente. Obrigado, Gabri. E vou aproveitar do Gabriele para entrar no Decameron. E para quem não viu semana passada, imagino que alguns de vocês não estavam aqui com a gente. E para, assim, nos devolver essa paisagem, como começou, quem eram, porque de onde que é que conta essa história, No, Gabriel? esta história. Boa noite a todos. Okay, boa noite a todos. Essa história que você contou, como é que era o protagonista? O nome é Nastagio. Nastagio degli Onesti. Nastagio degli Onesti. Nastagio degli Onesti. Giusto, Cecilia? Essa história é uma situação. Quando nasceu? É uma história de tantas. Quantas são essas histórias, Cecília ou Elvisa? São 100 histórias. São 100 histórias que algumas pessoas contam, né? Mas esse livro é incrível. Esse livro, não é, Elvisa? Acho que a gente precisa falar um pouco mais, principalmente para quem não assistiu a semana passada, para quem nunca leu o Decameron, que essa. Que essa história é um exemplo de histórias contadas por quem? Para um grupo de pessoas que se reuniam em uma situação bem específica. Essa situação bem específica foi uma reação. Me corrija, Cecília, abre seu microfone para me ajudar. Mas É uma reação aqui, o que estava acontecendo, Gabri? Conta para mim. Exato, exato. O que estava acontecendo? Como nasceu? Como começa esse livro? Esse livro começa com 1348, que é a cidade de Florença, é assolada pela peste negra. Não é? A peste negra é uma doença bem assustadora, que deixa as pessoas morrerem cuspindo sangue. É uma coisa muito esquisita. Todo mundo estava morrendo e as pessoas começaram a entender que não era para ficar muito junto, sabe? Começou a acontecer isso, que era para, não sei, de repente ficar longe da cidade para se proteger daquilo que estava acontecendo. Porque aquilo que estava acontecendo, quanto mais as pessoas ficaram próximas. Alvisa, você é de Veneza, não é de Veneza? Eu Alvisa? sou de Veneza. Então, tem essa máscara de Veneza, da peste negra, do médico Ah, da. eu posso mostrar para vocês. Eu Se posso mostrar. mostrar Vou procurar aqui. da peste, essa já era uma primeira reação a uma situação assustadora, que as pessoas não podiam ficar perto, porque senão ficavam adoecidas, adoeciam. Essa máscara é muito interessante, né, Alvise? Conta, essa máscara, qual é o sentido do bico dessa máscara Mas essa máscara nasce appunto do il dottore della peste, então è un medico che
precisava dessa máscara justamente para ter uma distância com o outro, no caso, com tinha o... Tinha coisas dentro do brinquedo, não tinha? Ele tinha uns perfumes, ele tinha umas coisas... Ele tinha uns panos, pelo que eu sei, ele tinha uns panos que estavam, sei lá, ficavam de molho muitos dias, em várias essências e coisas, para criar uma proteção dentro daquilo para não respirar. Então já era criada esse tipo de situação. Eu de Cameron, quando Deus me convidou para falar desse livro, eu falei, não, nesse momento falar desse livro é... Não sei, é uma coisa que... Porque tem esses 10 meninos, né, que se juntam... Sim, não, e decidem... Essa situação da aí tem 10 pessoas que não... Que sabe, quando... Que querem fugir dessa situação, porque é uma situação assustadora. Assustadora porque a doença estava se espalhando, não podia ficar aglomerados, todo mundo junto, e ao mesmo tempo as pessoas estavam começando... É muita dor, quando as pessoas começam a morrer, muita gente começa a morrer, é muita dor, muito sofrimento, e as pessoas reagiam a esse sofrimento. Tem uma descrição, avisa... Essa coisa da peste negra na Idade Média é uma coisa que assolou mesmo, sabe, a sociedade, a civilização em um certo tempo. Aí 10 pessoas, 10 meninos reagiram dizendo, não, chega, nós vamos embora, vamos ficar em um lugar protegido, vamos ficar, e tiveram a vontade de se isolar, e de criar, de ir em uma situação de, como se fala, confinamento, contenção, quarentena. Sei lá, exato, o que estava fora. Ele começa uma rave de histórias, né? É uma rave, não acaba nunca. É exatamente essa imagem, fora. Então, eles ficaram se isolando nessa situação. E tinha essa. O Decameron começa assim, com a descrição dessa situação, dentro fora. Fora é essa imagem, o triunfo da morte. O triunfo da morte mesmo, a cidade caindo aos pedaços, a doença se espalhando, e se isolar para ficar longe disso e do delírio das pessoas, porque a reação das pessoas pode ser delirante em relação a uma situação dessa. Eu, como sempre, entre os muitos... são 100, como falou o Gabriele, são 100 novelas, são 6 histórias... E eu não. A vez passada eu pedi ajuda para Cecília como devolver algumas, precisávamos escolher algumas, e deixei em suspenso a história do Nastagio degli Onesti, né, devorada, essa menina devorada pelo cachorro ciclicamente, e essa mulher que decide romper esse ciclo eterno de violência, rompe para ela. E eu fiquei muito impressionado quando Cecília nos contou que as mulheres estão impressionado, fiquei maravilhado, porque era algo que eu não tinha pensado, que quanto as mulheres são não só as destinatárias, mas as protagonistas de muitas dessas novelas e protagonistas de muitos contos. E impressionado porque em nosso imaginário masculista nos leva na Idade Média, nos faz pensar appunto, aquela sociedade... molto parecida a quella ora, no? Cioè, comunque è regida pelo homem. E no, Boccaccio non sorprende molto. Io quis proporre qui altre novellas onde as mulheres, diversamente da mulher sem nome, si manifestam e agem e movem esse universo boccaccesco. E a Cecilia mi consigliò una novella che è bellissima, che è da Donna Filippa, e stiamo in Prato. Donna Filippa sta con un amante dela e un marito entra no quarto e pega a Donna Filippa con un amante. E o impeto do marito è di matarla, ma ele para e lembra che in Prato tem uma lei para adúlteras, uma lei
proprio para as mulheres, que a lei fala assim, que no caso a mulher confesse o próprio adultério, portanto tem que, ela tem que falar que ela é uma adúltera, então tem que confessar, mas no caso ela confesse, a mulher vai no rogo, vai ser queimada. E o marido lembra dessa história e fala dessa lei, fala, ok, então ele a denuncia ao tribunal. Ora, a dona Filipa, além de ser uma mulher lindíssima, maravilhosa, era também uma mulher pública, no sentido que todo mundo conhecia ela, era uma mulher conhecida pela sua generosidade, bom coração, era conhecida pela sua inteligência, enfim, era uma mulher muito querida dentro da comunidade, e ela tinha algumas opções, ela podia ir embora, né, fugir, tudo bem, tinha a opção de não dizer nada, não confessar, segunda opção, ou tinha a opção de confessar. E aí é belíssimo, como fala Boccaccio, que a Filipa decide ir ao processo, e Boccaccio fala com a coragem de quem ama. Ela está cheia desse amor pelo amante, mas ela está cheia desse amor, e graças a esse amor ela avança e vai ao processo para confessar. E como de costume aqui no blog, eu não vou acabar a história agora, mas vou falar para vocês, vou dar a palavra para Cecília, nos ajudar a entrar um pouco mais nesse universo, nessa relação que eu acho tão, tão linda, maravilhosa e tão importante, ontem como hoje. Obrigada, Alvise. Obrigada a Gabriele também pelo convite, a Luísa, Gabriele, pela iniciativa do blog, muito, de que temos necessidades, inclusive nesses momentos ainda mais. E boa noite a todo mundo, bem-vindas e bem-vindos a todo mundo. Boa noite em italiano, buonasera. Oi a todo mundo. Então, sim, conforme o Alvise começou contando a história de Mona Filippa, então, digamos, vamos ressaltar uma coisa, que essa novela, essa é a sétima novela da sexta giornata, do sexto dia, della sesta giornata, che è un dia, come o Gabriele lembrou, sono sei novelle, sei histórias divididas in 10 dias di contà, 2 settimane di convivência desses jovens, 7 jovens mulheres e 3 rapazes que se encontram na igreja de Santa Maria Novella durante o auge da peste negra e decidem justamente, como lembrava a Gabriele, de se retirar em uma localidade no campo, pouco perto de Florença, de qualquer jeito, para... Era uma mulher que deu essa ideia, não foi? Quem dá a ideia, então, tem a iniciativa, quem propõe, então, é o motor da ação, tanto... É Pampiné, é uma das jovens mulheres. Então, o Boccaccio, além de dedicar, destinar, como ele diz expressamente no proemio, o Decameron alle donne, alle gentilissime donne, e sempre durante o Decameron ele sempre durante tutta questa essa cortesia attuata per i giovani, né, perché eles vivem conforme as nobres regras do amor, e do amor num sentido lá amplo, ou seja, do relacionamento tese, nobile d'animo, nobre di alma, e o Caccio dedica a sua obra às mulheres, e sempre si refere a elas come nobilissime donne, piacevoli donne, gentilissime, bellissime, belle, una vez di morbide, ma in un sentito italiano, o seja, suaves. Suaves. Então, sempre di una forma molto... assim, prestigiando muito as mulheres, e porque também Boccaccio se refere às mulheres, então a presença das mulheres, tanto como
contadoras. E, aliás, como dizia Gabriela, aquela que toma iniciativa é Pampiné, é uma delas. Quanto como protagonistas e também como modelos exemplares de referência, é extremamente forte. Digamos assim, eu acho, provavelmente não existiria o Decameron se não tivesse... Mulher, não. Claro que durante o Decameron também tem personagens femininos negativos, não tem somente, mas são muito menos que os e de qualquer jeito não tem o mesmo papel, digamos. Não tem muito papel. Cecília, mas eu não acho que, sabe, é uma questão numérica, é uma questão, ou seja, o Boccaccio deu tanto espaço a mulheres quanto estava dando a homens nas histórias que estava contando, no sentido, era de verdade, era, não tinha essa diferença entre sexos, e tinha, mas esse você pensa, olha só, as 10 pessoas que, Cecília, lembra? As 10 pessoas que não aguentaram mais, que foram para a quarentena, e que são os protagonistas de contar histórias, quantos homens são e quantas mulheres são? Lembra? 7 mulheres e 3 homens. 3 homens. Sim, cioè, tem uma diferença numérica importante, muito, obviamente, óbvia, e, mas também como no protagonismo nas novelas. E também lembrando que a última novela maravilhosa do Decameron, uma novela complexa, por certos aspectos ainda enigmática, porque justamente encerra o Decameron, ou seja, depois tem a conclusão do próprio autor, mas encerra as novelas, é aquela de Griselda, que é um personagem, uma heroína feminina, que por certos aspectos lembra Mona Filippa também, ou seja, agora vou retomar algumas características, digamos, do caráter de Mona Filippa e de muitas das mulheres do Decameron. Então, encerro o Decameron com um exemplo que começa com, por outro lado, com Serge Appelletto, que é um personagem diabólico, a primeira novela della prima giornata, e si conclui com Griselda, che è una... foi comparada a uma alegoria de Cristo como mulher. Enfim, e Mona Filippa, voltando então ao que o Alvise falava, ela, e obviamente vou deixar, já que vamos fazendo assim, né, de passar para frente, para criar um pouco de... Nossa. Vou contar o término, como encerra a novela. Mas então, a sexta dia, o sexto dia do é dedicado ai moti di spiriti, ou seja, ao bom uso da palavra, da língua, de forma, ou seja, as respostas inteligentes e argutas que eventualmente conseguem tirar do sufoco, e nesse caso de Mona Filippa, um sufoco muito grande, com a Alvise vai... Assim, como ele falou, na verdade, ela poderia ser condenada à fogueira, né? E então, a reverter, usando da própria inteligência que se expressa na palavra da qual as mulheres são detentoras, a palavra em língua vulgar, que é a língua materna, ou seja, que passa... Não era latim. Como Boccaccio diz no começo, ele dedica às mulheres até... perché noi in latino, scrivo di Cameron in latino, ma então, in italiano, toscano, ovviamente da epoca, perché è la lingua das mulheres, portanto è tutto molto coerente, molto che integra tutto. E então, la parola ben usata, intelligente e elegante, também, stiamo in un umanismo logico, che consente di revertere situazioni, até estabelecendo a Mona Filippa, che ela faz? Fonda una nuova ordem moral e civil, perché, e io non vou tirar di contare o final per Alvise, ma ela, con il suo comportamento... Ela è una rivoluzionaria, eu vou pegar, Cecília, vou pegar... Vou pegar a ponte. Eu li um belíssimo post do Paulo que fala, é muito atual falar de falar sobre uma pandemia que assolou a humanidade no século 22 através da ótica de Boccaccio. Se o Boccaccio, Paulo, ele consegue ser antagonista nisso. Atena fala, voltando no que fala, no que dizia a Cecília. Eu vou ler o que escreve Boccaccio. Ele fala: nobres mulheres,
no, na verdade não é Boccaccio, mas é o contador da história. Nobres mulheres, coisa muito bonita em toda parte é o saber falar. Eu acho isso bastante antagonista nos nossos dias, proprio brasileiros. Eu, porém, reputo belíssimo quando se sabe fazer uso da palavra onde a necessidade o requer. Agir dessa forma é muito bem, foi o que soube fazer uma nobre mulher a respeito da qual pretendo falar-lhes. Não somente ela proporcionou motivo de alegria e de riso aos que a ouviram, mas também se desvencilhou a si mesma da maranha da morte desonrosa, como vocês vão ouvir agora. Esse é o começo da novela que eu e a Cecília, a gente estava introduzindo. Te interrompi, Cecília, você queria... Não, só dizer, talvez, que a situação, graças ao uso... eroico quasi, perché Anna Filippa lembra una das heroínas da antiguità clássica, come virtus, ou seja, come exibição de valor, ela escolhe non se humilhar, perché o marido quer dar também uma lição a ela, che a lição vem sempre de cima, né? Ou seja, você fez isso, ou seja, ele non mata no calor da hora, che seria quasi mais compreensível, digamos, no, quer che a lei, che é uma lei ovviamente. Que não compreende as mulheres, que vitimiza as mulheres, dê uma lição a ela. Mas no final a situação se reverte, e aqui vou deixar a palavra a você, Alvise. A Monna Filippa, na frente do juiz, fala assim: fala, senhor, é verdade que Rinaldo é meu marido e que ele, na noite passada, me encontrou nos braços de Lazarinho, o amante dela. Braços estes. Nos quais muitas vezes eu tenho estado, devido ao grande e perfeito amor que nutro para ele, para com ele. Nunca, nunca eu negaria tal fato. Contudo, como estou certa de que o Senhor o sabe, as leis devem ser comuns, aplicáveis a todos? E feita com o consentimento daqueles aos quais devem ser aplicadas? Ora, nada disto acontece com a lei a qual o Senhor se refere. Essa lei obriga tão somente as mulheres pobrezinhas e infelizes, as quais, muito melhor do que os homens, poderia dar satisfação a muitos. Além disso, não somente mulher alguma lhe deu o seu consentimento quando essa lei se fez, mas também nenhuma foi sequer chamada a se manifestar. Por essas razões, pode-se dizer que se trata de lei mã. Se o senhor quiser, em prejuízo do meu corpo e da alma do senhor mesmo, tornar-se executor dessa lei, está em suas mãos decidir. Mas, antes que o senhor proceda ao julgamento de seja lá o que for, peço-lhe que me conceda uma pequena graça. Consiste a graça em perguntar ao senhor, né, ao meu marido, se eu me entreguei toda, por inteiro ou não, a ele, todas as vezes, a quantas vezes ele o quis, sem jamais dizer que não. A isto, Rinaldo, que é o marido dela, né, imagina a cor que ele pegou, né, sem esperar que o podestade, né, o juiz, lhe formulasse a pergunta, prontamente respondeu que, sem dúvida alguma, a esposa, a todo o seu pedido, lhe havia concedido o prazer que fora seu agrado. Portanto, continuou rapidamente a mulher, sou eu quem pergunta ao senhor podestade. Ele sempre recebeu, tomou de mim aquilo que teve necessidade e que foi de seu agrado. O que é que eu devo fazer com aquilo que lhe sobra? Devo eu atirar isso aos cães? Pois então, não é muito melhor servir a um gentilhomem
que a gente ama bem mais do que a si mesma, do que permitir que se perca aquela sobra, ou mesmo deixar que se deteriore. E o público de prato, né, porque tava essa assembleia era grande, toda a cidade, a Filipa era conhecida, começou a gritar, ela tem razão! Ela tem razão! Viva a Filipa! Ela tem razão! E aí, o juiz não só não condenou Filipa, como mudou a lei, e o Rinaldo, o marido, voltou a casa calado, e a Filipa voltou para casa de cabeça erguida. E aí, eu tenho, ao ler as novelas de Boccaccio, a gente ouviu o Nastagio degli Onesti antes, a gente ouviu essa tão diferente, não? Eu tenho sempre essa sensação que ao ler as histórias do Boccaccio é como entrar dentro de um jogo de espelhos, né? Onde os espelhos nunca são paralelo, nunca refletem a mesma imagem, mas são sempre levemente inclinados, portanto a imagem também é diferente, então essa multiplicação de histórias nos devolve, como dizia muito bem Gabriele, né? nos devolve uma pluralidade de seres humanos, nos devolve o homem, né? Eu quero voltar com o pensamento do Gabri sobre essa viagem do dentro e do fora, né? O que acontece dentro, o que acontece fora. Então, você contou uma história, essa história. Eu estava contando o início do livro, onde tinha essas pessoas que estavam naquela situação trágica que você mostrou, um desenho, uma foto, aquele medo de fugir e de ficar em quarentena. Essa história que em parte contou a Cecília, em parte contou a Alvise, é uma das histórias que essas pessoas, como eu já disse, se reúnem para contar a história, porque esse é o que acham para fazer. Na quarentena, tem uma mulher que lá, como eu te disse, né, lança essa ideia, todo dia tem um rei, uma rainha, que diz para os outros qual é o tema das histórias. É essa coisa que eles ocupam um tempo contando história, muita história. 10 pessoas... sem histórias, um rei por dia, uma rainha por dia, sem histórias. Tem muitas mulheres nessas histórias, mas tem muitos homens também. O que eu acho muito, muito incrível desse livro, que foi escrito em 1348, que era uma época da Idade Média, você esperaria que se você... Se um autor tivesse imaginado de escrever histórias contadas por 10 pessoas em pandemia, 1348, de repente a coisa mais normal a fazer era contar 100 histórias de santos, fazendo o degrau da santidade, entendeu? Não tinha santo nas histórias que essas 10 pessoas contavam, não tinha santo, ou quer dizer, não era o protagonista principal, não tinha dragões, não tinha sobrenatural. Não sei se você, Cecília, você é uma professora de literatura, eu não, mas eu acho que tem um grande ausente nessas histórias, principalmente pela época que foram escritas essas histórias, que é Deus. Eu acho que Deus não está nessas histórias, que essas pessoas que estão contando, essas 10 pessoas que imaginam esses exemplos de histórias, tem homem, mulher, traída, o juiz, o camponês, tem um pedreiro, tem um rei, tem a rainha, o conde, qualquer padre, a freira, qualquer imagem, mas essas pessoas interagem entre elas. Mas tem um grande ausente, do ponto de vista estritamente de, como posso dizer, de dramaturgia da história, uma personagem não faz nada, Deus não mexe, não intervém no destino dos homens, não intervém. Simplesmente. Claro que tem homens e mulheres nessas histórias contadas e imaginadas que acreditam ou deixam de acreditar em Deus. Claro. Gabri, te interrompo. Adriana que fala que segundo ela,
os personagens do Decameron são profundamente humanos, né? Humano, muito humanos, como diria Nietzsche. De virtudes. Sim, né? Absolutamente, hiper-humanos, hiper-humanos. Eles, para eles, a ausência de Deus não é um deboche, não tem deboche, eu acho que não tem deboche por causa do Decameron, o Boccaccio não debocha do fato que Deus não determina nada no destino dos homens. Um dos temas das noites de Sicília, se eu lembro mal, foi o primeiro, não foi a fortuna, certo? A fortuna no sentido do destino. Esse destino não tem um Deus, não tem Deus que decide, não é a providência, a providência divina, não. A fortuna é o destino que acontece. Em um certo sentido, o que eu deixo ou não deixo de fazer é comigo. Talvez. Esse é um novo homem que nascia no Decameron. Talvez, depois do homem medieval devoto, por quantos anos? 800 anos devoto, ficou. Começou a pensar que talvez seja comigo. Talvez pensar que tem um Deus que determina o que eu tenho que fazer ou deixar de fazer. Anule a responsabilidade que eu posso ter para frente decidir, entendeu? É esse tipo de homem que eu acho, é esse tipo de homem que sai desses contos, ou seja, esses contos não tem um Deus que faz alguma coisa, não tem deboche, mas não tem Deus como personagem. E uma outra coisa, Elvisa, se eu posso falar, que Titi, não sei se você concorda comigo, que é comum essas 100 histórias, esse mundo imaginário criado pelas pessoas, as 10 pessoas que decidiram ficar em confinamento, eles, para ficar longe do triunfo da morte, né, decidiram, de criar essas histórias cheias de homens, como eu disse, né? Mas tem um certo tipo de homens que não gera muita simpatia, né? Titia. Eu acho, pessoalmente, que um elemento muito comum dessas histórias é um certo tipo de personagem humana, que o Boccaccio usa o termo, me ajudem a traduzir, vocês dois, pecorone. Como se traduz pecorone? Avisa, Titília, como se traduz? Pecorone? Pecorone. Ingênuo, porque pecorone ou um rozzo rude. Pecorone é o cara do gado, né? É o cara que pertence ao gado. Eu acho que pecora é ovelha, certo? Ovelha, mas eu... Porque pecorone em italiano é uma palavra que tem um sentido. Você fala que uma pessoa é pecorone quando não tem uma opinião própria. Não tem. Ela segue a opinião dos outros. Isso é um pecorone, como uma ovelha dentro de um rebanho que segue o que manda o pastor, vai comer aquela ervinha ali, exatamente por esse caminho, não por outro. Isso é uma boa pecora. Um pecorone faz isso, entendeu? Esse é o tipo de personagem que gera muita lástima. Carolina sugere Maria vai com as outras. É? Carolina sugere Maria vai com as outras. Não, acho que é um pouco mais de Maria Comboi. Uma pessoa que mesmo não tem opinião própria, que segue a autoridade estabelecida e vai para frente, seguindo de cabeça baixa. Eu acho que é mais... De quem segue? De quem diz, alguém decide por mim. Vai para frente. Sone também acrescenta em italiano um certo ar di presa di giro, mi pare, di tirazione di sarro, un pochino, né? Un pecorone, no, me lo immagino. Esatto, esatto, è questo che stavo dicendo. Se è un Boccaccio, ele non deboscia di Deus, io acho, nunca. Perlomeno io non tenho questa lembrança, sono 6 contos che sono molto di deboscia di Deus, ma tem deboscia, sì, do gado, do pecorone, sì, ele deboscia, sì. Sim. E Gabri, tem outra. A Carolina está mandando todas. Pau mandado, exato. Pau mandado. Mas esse era o tipo. Eu estava falando antes, né? Que a situação é essa. Tinha essa coisa
assustadora fora e dentro, essas pessoas se reuniam e passavam um tempo imaginando esse mundo, inventando histórias em um mundo que não existia, porque fora era completamente diferente o mundo, né? Certo? Ricchissimas histórias, múltiplas histórias. Né? Eu concordo com Paulo, que diz que, falando de rebanho de gado, qualquer semelhança com a realidade não é mera. Não, não, quando é 1348. Não. Imagina. Vou aproveitar desse gancho do Paulo entre realidade, fantasia, ficção, para perguntar, é uma coisa que sempre me impressionou do Decameron, como é, também para quem nunca leu, também para quem nem sabia que existia, o Decameron pertence ao nosso imaginário coletivo, a palavra, mas aqui também, e isso, na verdade, foi a Cecília che mi contou isso, di come o Decameron sta presente na arte, claro, no cinema. Agora non lembro quem, lembro do Pasolini, sim, Pasolini, claro, grande Decameron do Pasolini, mas non foi o único diretore cineasta che si approssimò ao Decameron, non solo europeo, come a Cecilia mi contou. O Decameron sta também presente no imaginario brasileiro, né, Cecilia? Sim, na verdade, desde bastante precocemente há estudos, fora os estudos literários, obviamente, que foca épocas a partir do século XVIII, mas estudos de antropologia, de etnologia e de cultura popular. Estou pensando em Luiz da Câmara Cascudo, nas pesquisas que ele dedicou à literatura oral, ou seja, à penetração de motivos da literatura erudita europeia, ibérica, obviamente, especialmente, ma in che già tinha entrato o modello italiano e especialmente o Decameron, ou seja, a tradição do conto, che circula mais facilmente também, entra também non somente na literatura, entra na, tipo, no sermonario, nas prediche religiosas, obviamente, che veiculava as ideias, também era uma maneira na época de veicular ideias, errada, certa, mas enfim, fazia isso, na música, e Luiz da Câmara Cascudo atesta traços, vestígios da presença, ecos, delle 100 novelle, como são chamados, como é chamado de Cameron, de Boccaccio, muito cedo na cultura brasileira, meados do século XVI. E isso... também, não sei se posso já ir, Alvise, para me reconectar com a realidade. Espera. Microfone, Alvise. Microfone, Alvise. Bom, falei um monte de palavrões. Eu acho incrível já desde o século XVI, mas como isso se abre depois, por exemplo, a gente citou o Pasolini, mas tem um monte de obras cinematográficas que dialogam e usam o Decameron como material de partida, material de criação. Quais são as outras? O que você aconselha para ver? Fundamentalmente, é o que a gente tem que ir, né, para ver, fuçar por aí para ver o Decameron. Bom, claro, Decameron di Pasolini di 71, importantissimo, molto bonito, e inclusive si riconnetta anche a questione della lingua, ossia al dialogo sempre difficile in Italia entre assim chamado centro, ossia lingua padrão, letteraria, che in quel momento era toscana, enfim, a assim chamadas periferias, que na verdade tem uma imensa vitalidade e também, muitas delas, um prestígio literário. Só que, obviamente, não é um modelo, digamos, durante muito tempo não fica sendo um modelo. Mas depois, na época de Pasolini, ressurge, depois da guerra, sobretudo, né, porque durante o fascismo os dialetos, toda a cultura dialetária foi negada,
in geral, fundamentalmente, e depois retoma muita força depois da guerra. E Pasolini é muito importante nesse debate, que é cultural, moral, linguístico, lógico, e literário, mas também é cultural e moral. Entendeu? Então, o Decameron também é uma obra importante para isso. Eu gosto muito do filme, muito diferente da ideia do Pasolini, da versão do Pasolini, dos Irmãos Saviani de 2015, Meraviglioso Boccaccio, que foca... Oi? Scusa? Di quando? Del 2015. Meraviglioso Boccaccio, esse daqui é um filme, como posso dizer, mais tradicional, por certos aspectos, embora seja muito recente, é totalmente em italiano, porque Pasolini usa muito o napoletano, inclusive Boccaccio tinha vivido sua juventude em Nápoles, então fazia muito sentido, e muitas das histórias acontecem, não acontece somente na Toscana, na Itália toda, na Europa, no Mediterrâneo. Então Pasolini usa a língua que, digamos, por uma convenção, mas o povo usava, enfim, daquelas novelas. Os Irmãos Saviani fazem um outro tipo de escolha e foca mais a cornice, a moldura, já aquele aparato metanarrativo que o Boccaccio usa, o autor, para enquadrar, digamos, as novelas. Mas os dois são belíssimos e os dois se integram, dialogam. Depois eu falei para o Alvise, outro dia eu vi que acabou de entrar no Netflix um filme de 2017, inglês, intitulado The Evil Hours, que foi apresentado... Não, eu vi 3 dias atrás, não sabia da existência desse filme, vi, obviamente, que é livremente inspirado na novela de Masetto di Lamporecchio, que é uma das novelas que Pasolini usa, aquele, o falso surdo-mudo que entra no mosteiro das freiras, e que toma também aquela outra, né, Gabriele? Que a gente falou dos espíritos. Essa é belíssima. Essa é incrível. O Masetto entra no mosteiro. Faccio uma parentesi, perché è rapida. O Masetto precisa di alguém che trabalhi na horta. E aí ninguém quer ir no mosteiro, não se sabe bem porquê. O Masetto, que é bonitão aí, altão, assim, ele fala, bom, vou eu. Não, mas não pode você. Não, mas... Então, ele se inventa surdo-mudo, ele entra no mosteiro, no mosteiro, as freiras ficam lá, não sabe bem, até que duas freiras que ele souberam que... qual é a coisa mais bonita do mundo, assim, alguém falou que a coisa mais bonita do mundo era ficar com o Masetto, fica com o Masetto e a história se espalha e todas as freiras querem ficar com o Masetto, até que chega a chefe das freiras, só que o Masetto não aguenta mais e fala. Aí é descoberto, mas a chefe das freiras decide gritar milagre, milagre, e aí ele fala e dá o cargo de administrador geral do mosteiro, e fica lá sofrendo no mosteiro a vida toda. Desculpa, Cecília, esse aparente. Ótimo, porque preciso, né, contar um pouco do que se trata. Então, esse filme também aconselho, acabou de entrar no Netflix, então é fácil de achar e é muito divertido, e inclusive em certos momentos me lembra a comicidade dos Monty Python. Não sei se eu vejo muito o que vocês pensam, mas acho que tem um gosto por isso. E aí queria lembrar também, quanto ao cinema, toda aquela vertente que deu origem a um gênero filme cinematográfico considerado de série B, mas na verdade B, C, para frente. Cecília, qual é o nome do filme da Netflix? A Carolina está perguntando. The Little Hours. The Little Hours. Le piccole... A Daniela falou. A Daniela, sim. The Little Hours. Eu gostei muito desse filme. Inclusive tem... Ele pega o tipo da litigiosidade dos toscanos. Eu sou toscana, então são bem. Porque tem aqueles que são... O Ghibellino, que odeia os guelfos, aí ele justifica tudo, olha só, como pertencente aos guelfos. Ah, então ele faz, ah, deve ser guelfo. A mulher discorda dele, ah, você tem certeza não tem sangue guelfo nas veias? É muito... essa coisa, né?
É um ponto, mas é muito bem tratado. E E você depois. falou desse filme B ao qual eu cresci vendo pornochanchada, né? Então, o Boccaccio faz parte da pornochanchada italiana, é muito Edwidge Fene, Calvaro Vitali, todos eles. Vendo Guilherme isso. tem um Boccaccio por aí, não é? É, então, é uma corrente de cinema que deu nome a um gênero, o decamerótico, tem Ah, até um tem um nome sim, é o gênero. cinema chanchada, digamos, erótico, ovviamente foca quasi esclusivamente, mas indiretamente também outros sentidos da obra de Boccaccio, mas, digamos, como gênero, quem ia ver esse filme é porque havia, basicamente, mulheres peladas e alusões a sexo, digamos assim, muito, não é? E bonita, juventude, um clima de liberdade também, mas sem pornografia, ou seja, era um... Sempre, enfim, essa fronteira entre pornografia, entre erótico e pornografia, não vou entrar aqui nessa discussão, ovviamente, mas não era, apelava mais para o erotismo, um erotismo às vezes muito, como posso dizer, de frustração, né, daquela, eram os anos 70, porque a auge dessa vertente, desse gênero foi nos anos 72, foi o Pasolini, sem querer, que iniciou com o Decamerão, sem querer, ovviamente. Essa Perché, nesse a partir do Decameron di Pasolini houve un'esplosione desse Eu não film. sabia, che interessante. È perché esplora molta sensualità, né? Già o Pasolini de Camerare, a leitura che li fa esplora molto la sensualità, che è una cosa che esiste no Decameron. Esatto. È costante. Non tem come negare, è una cosa che esiste. È isso che acho mais assim, incrível. Porque estamos falando de uma sensualidade expressada dessa forma tão clara, em 1348, com o homem medieval que estava caindo aos pedaços pela peste. É isso que eu acho incrível. Sim, pois é, exatamente. Ou seja, tanto é que aqueles três filmes de Pasolini, que ele começa com o Decameron, depois Il racconto di Canterbury, che non por acaso Canterbury Tales, aquela obra do Chaucer, che si ispira direttamente alla letteratura Adoro. del Decameron e che Pasolini ritoma, e Il Fiore delle Mille e Una Notte è chiamata di trilogia della vita, perché è a vita che Ma si. è a vita, esattamente O a Gabriele fala isso, eh? vita. È a vita che stava dentro, ma essa vita immaginata attraverso queste 100 storie. Fora stava a morte assolando a cidade. E eles, através de um exercício de fantasia, em contenção, em 10, conseguiram, sei lá, dar espaço à vida, através da imaginação. É através da imaginação, Da como imaginação. E aquilo construindo, eram histórias. ou seja, controlando, criando, conseguindo narrar, porque também expressar o que se sente, o que se vê, nem todo mundo, de Não, repente. criando histórias, roteiros incríveis. São 100 roteiros incríveis. Incríveis. Cecília, Como trilogia o quê? Trilogia? Trilogia trilogia que eu vou escrever aqui para quê? della vita. Trilogia da vida. Sim, trilogia da vita è una, enfim, espressão, um nome, enfim, para esses três filmes, eu passo um. Gabri, obrigado, Cecília. Já, Obrigado. eu que agradeço. Não, mas não vai embora, Titi. Não. Não, vai embora, vai embora. Eu vou pedir uma coisa para Gabri. Eu vou pedir uma coisa. Eu já pedi para você, mas não pedi para ele. Eu pedi. Adriana lembra os Monty Python. Ele lembrou também uma coisa que eu vi outro dia, que é o Dario Fo. O Dario Fo fez umas aulas. Bom, eu agora vou me achar um pouquinho. Eu fiz uma aula com o Dario Fo na minha academia de teatro, quando era jovem. E aí eu lembro como Dario Fo é ligado justamente para também a causa da língua, né? De como Pasolini reverte, porque era uma questão linguística. Ainda é, tem uma questão, permanentemente tem essa questão da língua, não acaba nunca. E sim, Adriana, Dario Fo fez umas aulas maravilhosas sobre o
o Boccaccio, o Decameron. Estamos justamente naquele momento, não? Na qual a língua tá aquela coisa vulcânica, né? E é isso também o bonito do Boccaccio, não sei se a Cecília concorda comigo, é uma língua assim, é quente, queima, né? É uma língua que queima, são falas que queimam. Mas Gabri, fala aí, um conto que tem a ver com o rebanho. Esse caminho. É. Que tem a ver com o rebanho? Não, muitos contos. São muitos contos. Eu falei para você, vai, é claro que isso foi preparado, mas eu falei vai. Mas eu lembrei para você, você gostou da minha proposta de falar de um conto que se chama... É um conto breve. Olha, desculpa, eu queria acrescentar uma coisa antes de contar o conto, o que falava a Cecília, o Alvise, antes os filmes e tudo, mas é um conselho para todo mundo que puder fazer isso. Leia. Essas 100 histórias são incríveis. São incríveis. Uma delas, dessas 100 histórias incríveis, se chama La Abadessa e le Brache del Prete. A Abadissa e a Cerola, como é que é? A cueca, sei lá, não sei como é que é em português. Do padre. Do prete. Só vou contar a história, não vou fazer nenhuma consideração. Nessa história é uma das histórias incríveis que criam. Né? Que essas 10 pessoas criam, e começa num monastério, né? na Lombardia, que é a minha região. Você é uma sobrevivente de Florença, eu não, eu sou lombardo. Ah, alguém perguntou de onde você era, Cecília da Toscana. Ela é fiorentina. Ela é uma sobrevivente de 1388, em um certo sentido. Eu não. Bom, essa história começa no monastério da Lombardia, esse monastério que era em um lugar, ovviamente, de bosque da Lombardia, extremamente bucolico, como tem vários lá, né? Longe dos vilarejos, das cidades, e era famoso porque tinha uma abadisa que era uma santa mulher, beirando a santidade. Uma mulher velha, pura, casta, e era um exemplo de moralidade para toda a comunidade ao redor, e mais que ao redor. Só que também tinha uma... E também, nesse monastério, onde tinha essa encarnação quase dessa entidade, tinha também uma freira que se chamava Isabetta, se não lembro mal, se chamava Isabetta. Essa freira era conhecida por ser uma, além de freira, uma mulher extremamente linda, fascinante. Era uma mulher que você não podia não olhar para ela. Tanto é que ela vivia dentro do monastério. Tanto é que um dia, claro, as freiras têm uma qualquer forma de comunicação, nem que seja para pegar comida, né? Qualquer referência, puramente casual, mas tudo bem. Nem que seja para pegar comida nas grades, assim, aí acabou conhecendo um jovem da comunidade, muito lindo também, e ficaram de conversinha por muito tempo, um amor não consumido, assim, se desenvolveu entre eles, até que, a um certo ponto, o amor foi consumido. Passaram a se ver de noite, num quarto, lembrando essa história, passaram a se ver de noite no quarto dela, e isso aconteceu, e isso se transformou em uma verdadeira história de amor consumido, até que as outras freiras, as irmãs, começaram a desconfiar alguma coisa e perceberam o que estava rolando, o que estava acontecendo, e decidiram desmascarar ela que estava fazendo essa coisa, que não era uma coisa certa a ser feita. Né? Decidiram desmascarar, criaram uma espécie de telefone sem fio, criaram uma situação, né? Armaram uma armadilha verdadeira. Então, vamos esperar o amante chegar. E aí, uma parte de nós vai ficar na frente da porta do quarto da Isabetta e a outra parte na frente do quarto da Badisa. E aí, no momento que entrar o amante, nós vamos logo chamar a Badisa, e fizeram.
aquilo aconteceu, fizeram aquilo, tocaram, bateram na porta da Badisa, e a Badisa estava com luz desligada dentro do quarto da Badisa. A Badisa, em um certo ponto, reagiu, subiu e saiu, não saiu, foi para a porta correndo e pegou um véu e colocou na cabeça e saiu correndo. Saiu correndo porque, na verdade, não queria que abrissem as freiras a porta. Na verdade, não estava sozinha. Ela estava com o padre também. Só que quando saiu da porta da Abadisa, como a Abadisa era a autoridade, quando ela saiu da porta, ninguém tinha coragem, porque não era costume olhar para a cara da autoridade. Não era costume, não se olhava para a cara. Então, todas as presas de cabeça para baixo só perceberam ela saindo. E, na verdade, também ela, que saiu correndo, colocou este véu na cabeça. Aí eles foram, todos, na frente da porta do quarto da Isabetta. Abriram a porta, entraram. A Isabetta e o amante perceberam, um pouco antes, que estava chegando um monte de gente, que, de qualquer forma, eles foram pegos. Cabeça baixa, todos de cabeça baixa. E a Badisa começa Só que antes de dizer o que a Badisa fala, dentro do quarto da Isabetta e todo mundo de cabeça baixa, ela, na verdade, na hora de pegar o véu, ela colocou essa cueca. E aí, o que acontece? Acontece que ela começa a gritar com a Isabetta. Lembra? Cecília grita. Você, maldita, amaldiçoada por Deus, você, agora é por sua causa que aqui ninguém vai acreditar que nós somos mulheres puras e castas. É culpa sua! Agora ninguém mais acreditar em nós. Estava espumando isso com a cueca do padre na cabeça. Ninguém percebeu. Até aí. Babisa, conta o final da história. Eu não vou contar como acaba essa história, porque a situação é muito surreal. Avisa, abre o microfone. Abre o microfone, Avisa. A gente fica com a Badisa, com a cueca na cabeça, né, Gabri? Estamos provavelmente no meio do salão, todas as freiras saíram, ela avança com essa cueca na cabeça, todo mundo de cabeça baixa. Eu estava colocando algumas fotografias do filme dos irmãos Taviani, que a Cecília citou antes, que tem justamente la badessa e le brache, no? E ela tá, aqui tô desfocado, e ela tá com as cuecas na cabeça. E todo mundo de cabeça para baixo. Todo mundo. E a menina fica de cabeça para baixo também, mas a Badisa grita coisas tão violentas e agressivas que chega um ponto que a menina não consegue e levanta a cabeça, olha para ela. Uhum. E vê as cuecas na cabeça. Fala, a menina, o que ela fala? Aí... Eu vou ler Boccaccio, que acho que é melhor ler Boccaccio do que eu improvisar aqui. Ela fala: Senhora, se Deus ajudar, trate de fazer o laço da touca. Depois, então, poderá dizer-me o que bem entender. E a Badisa fica puta da vida. Como é? Você tá me pedindo de colocar o laço na minha touca? Você tá louca, tá zoando comigo. Mas a menina olha para ela e fala de novo: Senhora, eu peço-lhe que dá o nó e faça o laço da touca. Poderá censurar-me como bem entender. Depois. À vista dessa insistência de Isabetta, as outras monjas também ergueram o rosto, dirigindo os olhares para a cabeça da abadesa. E, por sua vez, a abadesa levou as mãos
a própria cabeça, né? Ela viu que todo mundo olhava para ela, ela se tocou a cabeça, né? E todas, ela inclusive, se convenceram de que a superiora do mosteiro havia incorrido na mesma falta grave de que Elisabetta era acusada. Notando a abadesa que estava sendo vista por todas com a cueca na cabeça, nem sequer se preocupou em recobrir a circunstância. Aí é genial, a abadesa também, né? Sim, não, abadesa, mudou de tom. A carne é fraca, abadesa. E de maneira inteiramente diversa da anterior, prosseguiu no seu falar e, ao concluir, esclareceu que se tornava impossível a gente subtrair-se completamente ao estímulo da carne e defender-se das suas insídias. E por isto, afirmou ela, todas as outras monjas poderiam gozar todos os bons quartos de hora que pudessem proporcionar a si próprias. É uma nova ordem. É, total. Desde que eu fizesse... Ela muda. Desde que eu fizesse tão cautelosamente com ela, a abadesa que falava tinha feito. Absolveu e deu liberdade. Pois a monja acusada... deu liberdade à monja acusada. A seguir, a abadesa voltou para a companhia do seu padre e Elisabetta regressou ao aconchego do seu amante. Muitas e muitas vezes Elisabetta fez com que o seu amante por ali voltasse, para desfeita daquelas dela tinham tido inveja. As outras monjas, que não possuíam amante, trataram de conseguir, da melhor maneira que souberam, a própria felicidade. Estamos felizes. Obrigado, Gabri. Obrigado, Cecília. Felicidade nesse momento tão obscuro para todos nós. Semana que vem, não sei se semana que vem, mas da próxima vez. Da próxima vez, um moblo também surpreendente, uma ideia maravilhosa do meu amigo André Mesquita sobre albinoni. Um verdadeiro falso. Tchau a todos. Tchau. Obrigado. Obrigado, Gabri. Tchau, Cecília. Obrigado. Obrigado. Tchau. Tchau. Tchau.